Opa, e aí galera, beleza? Então, seguinte, eu fiquei um tempo sem aparecer aqui no YouTube e deu uma acumulada em algumas coisas aí. Eu fui assistir os vídeos. Um salve aí pro Adriano do Efeito Colateral, que fez um vídeo, me citou no vídeo, um vídeo bem legal, vou deixar aí no card pra vocês darem uma olhada. E eu assisti também esse vídeo do Odnilson, onde ele comenta um debate que a gente teve lá na Iniciativa Vingadores. No Facebook, né? Que a gente tem um grupo no Facebook e tem o Hangout aqui no YouTube. E para quem não sabe, eu vou deixar o link aí na descrição. Beleza? E é o seguinte: nós estávamos debatendo lá um assunto e ele trouxe para cá. Então, vamos lá. Vou deixar rolar aqui um pouquinho. Engraçado que o Senhor Rosa já disse para mim que não pode se comparar, né, grupos que matam, né, que fazem genocídios com gente que mata, destrói, rouba, mas quer igualdade. Uma coisa bizarra, né? Mas o Senhor Rosa acha isso. E eu não acho, eu acho irrelevante se a pessoa quer igualdade ou não quer. E eu acho assim, mesmo que o Bolsonaro. Vamos lá. Seguinte, esse debate foi o quê? Ele fez uma postagem lá, colocou assim: se o nazismo é proibido, o comunismo também deveria ser proibido. Ou algo parecido com isso, entendeu? Se o nazismo é proibido, por que que o comunismo também não é proibido, tal? E então, o que que eu fiz? Eu fui lá e falei: cara, você está comparando duas coisas que não tem nada a ver. Aí começou a debater, tal, e eu cheguei e falei para ele: velho, você tá comparando uma ideologia que necessariamente vai fazer mal para alguém com uma ideologia que necessariamente não vai fazer mal para alguém, beleza? E o que que eu quis dizer com isso? E eu acho que ele não entendeu até agora. O comunismo, ele prega o quê? Qual é a proposta principal dele? É acabar com os meios de produção privado. Ponto, entendeu? Os meios de produção privado. Pronto. Como que ele vai chegar lá? Através de revolução. E provavelmente, quando há uma revolução, algumas pessoas ficam contra. Então, pode ser, provavelmente vai haver conflitos e pessoas vão morrer nesses conflitos. Beleza? Mas qual é a via de regra? É o seguinte: caso uma pessoa seja dona de um meio de produção, né, e esse grupo revolucionário vá lá e toma aquele meio de produção dela, e ela fala assim: ó, beleza, não sou contra isso, pode pegar aqui, eu tô de boa. O que vai acontecer? Esse burguês vai se tornar proletariado. Acabou. Ponto. Beleza? A grande diferença é essa. O nazismo não prega isso. O nazismo prega a superioridade. Entendeu? Ele é superior às demais raças. Ponto. Entendeu? Vamos supor, eu sou negro. Vamos supor que haja um movimento nazista aqui e eles tomem o poder. O que vai acontecer? Por mais que eu chegue e fale assim, chega o um grupo nazista lá na minha casa, vai chegar assim, eu vou falar assim: não, beleza, eu não sou contra aí, faz aí o que vocês estão fazendo aí, e eu vou ficar de boa aqui no meu canto. Entendeu? Eu não vou ficar de boa no meu canto. Entendeu? No mínimo, eu vou ser segregado. No mínimo. Entendeu? Ou até morto, né, como aconteceu no Holocausto. Beleza. Só que agora, essa parte o Diniz não entende. O nazismo, ele faz mal para as pessoas. Ele obrigatoriamente vai fazer mal para uma pessoa, entendeu? O comunismo necessariamente não vai fazer mal. Compreende? Por mais que eu queira falar assim: não, ó, beleza, eu tô com vocês aí agora, entendeu? Eu vou me tornar branco, entendeu? Eu não posso me tornar branco, cara. Mas um burguês pode se tornar proletariado. Ponto. Entendeu? É essa a grande diferença que ele não entendeu. Galera, eu vou ter que fatiar o vídeo, porque eu tenho medo que esse programa feche e não grave direito. Então, tá? Então vai ter uns cortes aí. Voltando aqui, vai começar de onde parou, beleza? O Trump, né, também fala muito isso. Mesmo que o Trump achasse que eu sou um lixo, né, uma escória, né, porque eu sou latino, eu acho que ia ser muito pior alguém que acha que assim que quer igualdade, né, e vem me matar, me roubar, né, enfim, eu acho que ia ser muito pior, né. Então se tem uma pessoa lá. Beleza, vamos lá. Então ele fala que ele prefere o Trump achando que ele é um lixo, do que uma pessoa querendo roubar e matar ela. Ele. Beleza. Tá, legal. Só que você tá aqui.
Entendeu? E esse roubar e matar você seria roubar sua propriedade privada, né? É, meio de produção. Eu não sei se você tem um meio de produção privado, tá? Mas caso você seja um burguês aí, dono de fábrica, beleza. Aí eles vão te roubar sim. Mas se você não é, você não vai ser roubado e pronto. Acabou. Entendeu? Mas o Trump, ele está perseguindo latinos e muçulmanos indiferente de, como eu posso dizer, se eles são ou não legais. Por exemplo, a barreira que ele fez de imigração, não importa se o cara é bom ou ruim, ele vai ser barrado, ele não vai poder entrar nos Estados Unidos. Beleza? Por exemplo, os latinos que estão lá ilegais, que compraram casas, sei lá, através de laranjas, compraram carros, provavelmente eles devem ter casa e carro. Por exemplo, esse pessoal, quando for pego, eles vão ter o seu meio de, a sua propriedade privada sendo desapropriado, porque eles vão ser deportados. E aí, como é que faz com a propriedade privada deles? Eles estão sendo roubados. Só que você, aqui no Brasil, está julgando uma coisa que está acontecendo lá nos Estados Unidos, que não faz sentido nenhum. Mas beleza, vamos transportar aqui para a nossa realidade brasileira, tá? O Odinilson é um cara branco, ele obviamente não seria segregado pelo nazismo. Mas vamos supor que um cara negro, um movimento negralista, queira atribuir o nazismo, mas ao negralismo. Por exemplo, um cara chega e fala assim: os negros são a raça superior. Pronto. E aí ele começa a segregar você, Odinilson. Aí faz tudo que os nazistas fizeram com os judeus, os negros, né? Não tanto com os negros, mas porque não existiam muitos negros lá, mas se existisse, eles iriam fazer. Com os ciganos, entendeu? E aí iriam fazer com você. Você iria gostar? É essa a grande diferença, você compreende? Porque eles iam te fazer um mal físico, necessariamente iriam te fazer um mal físico. O comunista não iria te fazer um mal físico necessariamente, se você não fosse contra a revolução. Beleza? Vamos continuar aqui. Lembrando, eu vou dar uma pausa aqui e depois a gente volta. Rica, que me acha um lixo, eu acho que ela é menos nociva do que uma pessoa que quer a igualdade, né? E quer me matar, me assaltar, enfim, né? Cometer latrocínio. Então é um pensamento sem sentido, sem neurose, né? Porque eu acho que é irrelevante se o. Bom, aqui ele tá misturando tudo. Ele já misturou o que eu falei com o que o rapaz aí, o Eduardo, lá do Facção Central, falou. Entendeu? Eu nunca falei que é justificável um criminoso matar porque ele é pobre e tal, isso, aquilo, outro. Eu não falei que é justificável. Eu falei que a criminalidade se explica na desigualdade e na impunidade também. Mas isso é assunto para um outro vídeo, beleza? Mas o meu raciocínio faz sentido sim. Eu não, eu você quis comparar duas ideologias totalmente diferentes. Uma ideologia que mata, que faz mal, entendeu? Que tem diversos problemas, com outras que tem também diversos problemas, um monte de problemas, mas que necessariamente não vai matar. Beleza? Eu vou pular aqui, que é uma parte agora lá para frente, que eu queria comentar também, beleza? Então, galera, é o seguinte, eu ia fazer mais uma parte no vídeo aqui, mas o que aconteceu? Ficou gigantesco, entendeu? Eu fiz a primeira, aí ficou grande, eu fiz a segunda, ficou maior ainda, tentando diminuir, acabou ficando maior. A terceira acabou meio que ficando maior que a primeira, mas menor que a segunda. Então eu desisti. O que que eu queria falar no vídeo? Era o seguinte. No final do vídeo do Odinilson, ele levanta uma questão sobre a respeito do livre-arbítrio e que se criminosos escolhem, entendeu, o caminho do crime, e ele deu de exemplo que se alguns, se mendigos, mendigo, cara, eu tô pegando o vício dele, se mendigos são honestos, logo pobreza não tem a ver com criminalidade, isso, aquilo, outro. Opa, caiu o bagulho aqui. E o que acontece? Esse é um debate tão amplo que não deu para eu fazer misturado nos vídeos. Eu comecei a falar, falar, e aí eu via que faltava alguma coisa. Ó, pra você ver, só para eu explicar isso já deu mais de 1 minuto aqui, entendeu? Então o vídeo ia ficar com mais de 20 minutos no total. Então eu resolvi não colocar.
Para falar sobre isso e tal, eu gostaria de fazer um hangout, né, lá na iniciativa Vingadores. Então, fica aberto aí o convite. Se o Odinius quiser participar ou não, a gente faz um hangout lá na iniciativa Vingadores e a gente conversa sobre isso. Lembrando que na terça-feira agora eu vou fazer um hangout também, lá nos Vingadores. Mas eu quero falar um pouco sobre o muro, Trump, notícias por aí e tal. Eu queria fazer tipo uns vídeos, notícias comentadas no Hangout. Então fica o convite aí. Terça-feira vai ter Hangout na Iniciativa Vingadores, tá? Vamos retomar as atividades. Beleza, galera? Até a próxima. Fui.